Senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora, aqueles que acompanham os trabalhos pelos veículos de comunicação, aos funcionários da USP que estão aqui no plenário, ao diretor dos sindicatos ferroviários também que acompanha os trabalhos aqui na casa, o Plínio Mércio Baldoni. Uma saudação também a todos os funcionários da Unesp, da Unicamp, que estão travando aí junto com os trabalhadores da USP um combate em defesa das universidades públicas. Mais recentemente foi anunciado pelo governo do Estado a desvinculação do Hospital Universitário e também do Centrinho, com a proposta de que os mesmos passem para a Secretaria Estadual de Saúde. Esse aspecto, para que a população possa compreender o que está em jogo em toda essa discussão, eu solicito que a TV Câmara coloque no ar um vídeo que trata de maneira bem pedagógica sobre essa temática, que é uma temática que interessa a toda a população do Estado de São Paulo e também, particularmente, a cidade de Bauru. Uma das propostas do reitor da USP para cortar gastos e diminuir a crise da universidade é transferir o Hospital Universitário para a Secretaria de Saúde do Governo do Estado. Essa desvinculação poderia sanar parte das contas da universidade, uma vez que os recursos destinados ao hospital poderiam ser repassados a outros fins da universidade. Segundo o reitor, a economia para a USP seria de 350 milhões de reais anuais. Parece uma ótima proposta, não é? O grande problema é que essa medida não ajuda em nada a aliviar a crise. Na verdade, as únicas coisas que de fato irão ocorrer será a perda de qualidade do nosso excelente hospital universitário e a piora na formação de nossos futuros profissionais de saúde. Vamos entender os mitos e erros dessa proposta. Corte de gastos e diminuição da crise. O custo anual do HU hoje é de 350 milhões de reais. Deste montante, 280 milhões são gastos com pessoal que continuarão a ser pagos pela universidade mesmo com a desvinculação, já que os funcionários são da universidade. Dos 70 milhões que sobram, 20 são pagos por repasses vindos direto do SUS. Isso quer dizer que apenas 50 milhões são referentes a gastos da USP. Ou seja, a economia para a USP será de 50 milhões de reais, o que não chega nem perto da economia de 1 bilhão que a reitoria pretende chegar. Portanto, desvincular o hospital não irá aliviar a crise. A verdade é que o custo do hospital não mudará a não ser que, ao passar para o Estado, haja uma piora na qualidade de serviço. É uma forma de economizar, certo? Afinal, se o dinheiro que entra não muda, pode-se pagar menos por gestores, funcionários dedicados e qualificados, equipamentos e materiais de boa qualidade. Isso foi exatamente o que aconteceu com a desvinculação do Hospital Universitário de Botucatu. Resumindo, essa medida não alivia a crise. Agora vamos para o próximo mito. A USP não sabe gerenciar um hospital. Atualmente, o Hospital Universitário já é um hospital público e que atende pelo Sistema Único de Saúde. A diferença é que, por enquanto, ele é gerenciado pela USP. Seus funcionários são funcionários da USP, seus atendimentos são realizados por pessoas da USP, professores e alunos da medicina, fonoaudiologia, farmácia, odontologia, enfermagem, etc. E as pessoas da USP sabem gerenciar um hospital? Vamos deixar os números falarem por si só. Sendo um hospital de referência da região oeste de São Paulo, o HU faz todo ano quase 300 mil atendimentos de emergência, cerca de 5 mil cirurgias, mais de 140 mil consultas médicas e quase 1 milhão de exames laboratoriais. Tudo isso aliado a um grau de satisfação altíssimo relatado por quem mais importa, os pacientes. Agora, vamos ao mito mais perigoso. O HU não deixará de ser escola. O Hospital Universitário da USP é, desde os anos 80, voltado ao ensino de graduação, devolvendo para a universidade todo ano 920 mil horas-aulas. Além de alunos de medicina, alunos de fisioterapia, fonoaudiologia, terapia ocupacional, odontologia, enfermagem, nutrição e farmácia passarão a parte mais importante de seus cursos no Hospital Universitário.
Simplesmente, não há outro hospital universitário tão bem equipado do ponto de vista de qualidade de profissionais que tenha essa vocação generalista voltada ao ensino de graduação. Os hospitais terciários, como o Hospital das Clínicas São Paulo, Campinas, Botucatu, Ribeirão Preto e o Hospital São Paulo, por serem muito especializados, não conseguem suprir essa demanda do processo ensino-aprendizado. A desvinculação do HU acarretará na perda da autonomia da USP na diretriz de ensino. Com isso, correremos o enorme risco de que o foco no ensino não se torne mais fundamental para uma Secretaria de Saúde que atualmente se depara com a falência do sistema público. Será impossível manter a excelência em ensino se passarmos a gestão para a Secretaria de Estado da Saúde. Concluindo, tirar o HU da responsabilidade da USP não significa eliminar o custo, significa apenas abrir mão do gerenciamento feito pela USP. Perderemos qualidade no ensino e no atendimento e não resolveremos a crise. Isso não parece uma boa proposta, afinal. E o que você tem a ver com isso? Você pode ajudar através do abaixo-assinado contra a desvinculação do HU. Apenas clique no link do vídeo e compartilhe. Acho que o vídeo dá bem a dimensão do que se propõe a fazer no Estado de São Paulo. A petição contra a desvinculação do HU também engloba o centrinho aqui de Bauru. E por tudo que a gente conhece, analisa da Secretaria Estadual de Educação, nós poderíamos afirmar, sem medo de errar, que essa proposta tem como objetivo sucatear ainda mais a USP, sucatear os hospitais universitários, porque essa tem sido a tônica da Secretaria Estadual de Saúde, que sequer consegue administrar um ambulatório de especialidades e sequer consegue garantir, naquilo que é sua responsabilidade, um atendimento minimamente decente para a população. Por isso que o nosso mandato, e acredito que todos os vereadores dessa casa, têm posição favorável a manter a autonomia universitária e serem contra a desvinculação do HU e dos hospitais do controle da gestão da USP. Uma outra coisa que eu gostaria de dizer e lamentar é que a América Latina Logística iniciou um processo de demissão em massa em todo o Brasil. Na nossa malha, ela fez a demissão hoje, sexta-feira, de 42 empregados. A mesma LL que solicita ao Tribunal Regional do Trabalho autorização para fazer contratações temporárias. A mesma empresa que sistematicamente é multada e condenada por excesso de trabalho, de jornadas de trabalho. A mesma empresa que não respeita a decisão ou decisões da Justiça do Trabalho em relação à jornada de trabalho, excesso de hora extra, segurança no meio ambiente de trabalho. Isso, mais uma vez, reforça todo o combate que nós desenvolvemos desde 1996, quando as ferrovias no Brasil foram privatizadas, iniciadas em 96 com a privatização da NOB, concluída em 98 com a privatização da FEPASA, FEPASA incluída num acordo espúrio patrocinado pelo então governador Mário Covas e o presidente da República, Fernando Henrique Cardoso, para privatizar o Banespa. O resultado que nós estamos vendo é a deterioração do sistema de transporte ferroviário no país, o que concorre para aumentar os custos que nós temos em toda a nossa economia. A saída, como o Sindicato dos Ferroviários tem discutido, as federações e confederações têm discutido, inclusive com o governo, é que as ferrovias precisam ser reestatizadas e as operadoras privadas depositarem na conta da União todo o prejuízo que causaram a esse patrimônio. Aproveitando o tempo, senhor presidente, duas informações rápidas. Pedi ao prefeito que receba o movimento hip-hop às 15 horas e atenda a reivindicação do movimento hip-hop para que seja instalada aqui em Bauru a casa do hip-hop. É uma coisa simples que pode ser resolvida de maneira muito rápida. E também uma outra situação que é com relação às perícias médicas na prefeitura. A prefeitura está sem médico perito para analisar as perícias daqueles que estão afastados por motivo de acidente ou de doença. Sem essa perícia, as pessoas que estão afastadas não conseguem receber os seus proventos junto à FUNPREV. Então é importante que o prefeito, tomando ciência
desse problema, determine ao secretário municipal de saúde que indique um médico da prefeitura municipal para que faça a perícia naquelas pessoas que estão de licença para tratamento de saúde, para que, no mínimo, elas possam receber os seus proventos junto à FUNPREV. Muito obrigado, senhor presidente.